chega aqui no Senado movida por esse desejo, na condição de professora que sou e na condição de deputada estadual que fui, deputada federal, sempre tendo uma atuação muito voltada para a luta em defesa da educação pública, para a luta em prol da valorização do magistério. Nesse momento, qual o nosso principal desafio? É o novo Plano Nacional da Educação. O nosso norte, a nossa bússola é exatamente fazer com que as metas do novo Plano Nacional de Educação sejam realizadas, né, nesse novo ciclo que começamos com o Plano Nacional de Educação, que tem uma vigência de 10 anos. Então eu pretendo, né, por exemplo, apresentar proposições legislativas que venham na direção de regulamentar algumas dessas metas do novo Plano Nacional de Educação, para que a gente possa construir, repito, um novo ciclo de avanços e conquistas que signifiquem mais educação, mais escolas, mais creches, mais educação, profissional, mais ensino superior e a agenda de valorização do magistério brasileiro. Eu fui autora da emenda ao PNE que estabeleceu, que antecipou, aliás, o prazo, né, de 10 anos, antecipou para 6 anos o prazo que já está vigindo, que é da gente equiparar o valor médio do salário do professor da educação básica ao salário dos demais profissionais com formação equivalente. Isso significa que nós temos que adotar instrumentos, mecanismos para que, de fato, essa meta se realize e ela seja cumprida fielmente, tanto pelos estados como pelos municípios, né? Nós temos agora, por exemplo, o desafio que são os estados e municípios elaborarem os seus planos estaduais e os seus planos municipais. Tudo isso, repito, voltado para que a gente realize as metas do novo Plano Nacional de Educação, tanto no que diz respeito à universalização e ampliação do atendimento escolar, da creche até a pós-graduação, passando pela agenda de valorização do magistério.